eu estou chocada no meu muco. Ai, gente. Gente, olha a minha raiz. Mas, gente, a culpa é de você, que vocês ficam, Camila, testa isso, Camila, testa aquilo. Aí vou eu aqui testar. Tô aqui, ó, desesperada, gente, que eu vou ter que ir lá lavar minha cabeça, entendeu? Olha o meu cabelo. Menina, o que você fez no seu cabelo? O que que aconteceu? Tá diferente. Um negócio. Que negócio? Tá estranho. Tá esquisito. Engraçadinha. Caraca! Pode falar que hoje eu comecei o vídeo como? Bem bela, belíssima, bem plena, bem bonita, cheia de maquiagem na cara. Tô gravando vídeo pra vocês que horas à noite, porque a gente aqui não dorme. A gente faz a múmia, entendeu? Ressuscita à noite. Vim hoje deixar pra vocês o quê? Como vocês viram no título ali embaixo, estou louca de novo. Porque vocês inventam, entendeu? E aí eu também invento e resulta em quê? Nisso. Calma aí que eu tô ficando mais escura do que eu já tô. Deixa eu mexer nessa luz. Ai, gente, eu já vim deixar com vocês o quê? A Lizenda! Porque vocês me... Quase que eu fico sem orelha. Caraca, gente, vocês pediram muito, muito, muito pra eu trazer um vídeo testando coisas pra cabelo liso. Porque o último vídeo que eu fiz da Lizenda teve mais de 1 milhão de visualizações. Vocês ficaram lá no meu Instagram, Camila, testa teu produto, Camila, testa teu produto. E aqui estou eu hoje, o quê? Com a parte 2. Quase que eu cuspi na câmera. Eu vim aqui novamente na cara e na coragem, porque vocês sabem que eu sou belíssima, bem plena com a minha coragem. Minha coragem fica aqui, ó. Nas alturas, pra testar esse produto aqui que promete pra cabelo liso. A gente tem o cabelo crespo, a gente tem cabelo crespo, mas meu amor, a gente não quer nem saber quando o produto é bom, meu amor, a gente taca belíssima, né? Então vamos lá! Primeiro eu vou tirar esse paninho aqui. Que linda, que bela imagem, maravilhosa, muito gata, eu mesma. Então, queridinhas, vamos parar de gracinha, né, gente? Porque eu não tenho todo o tempo do mundo. Tô ficando mais escura, essa luz não tá querendo me favorecer. Vamos lá, vou dividir aqui o cabelo. Gente, eu não posso nem me mexer, porque senão essa luz aqui não vai aparecer nada, entendeu? Que a pessoa já é preta e a luz ainda não quer ajudar, vou ficar escura no vídeo, olha lá, ninguém vai me enxergar. Posso nem me... Ai, é uó, gente, gravar vídeo de noite. Meu Deus do céu. Gente, já tô com o cabelo como dividido, bem bela, que essa imagem da divisão é muito bonita, bem garotinha indo fazer o cabelo no salão. E vou começar atacando aqui a Lizenda, gente. O pote da Lizenda é esse aqui, tá? Meninas, tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom, meninas? Cheiro é bom, gente. Cheirosinho. Parabéns. Uma palma pra Muriel. Ó, gente, não estou sendo patrocinada, hein? Tô fazendo vídeo grátis aqui, mas quando a coisa é boa, entendeu? Eu falo. O outro que eu testei é bom. Agora eu vou testar esse aqui pra ver se também é bom. Então vamos lá. Não vou sair com muco alisado, entendeu? Porque eu me garanto aqui, ó, bem bela. Legal se alisa, já pensou se... se essa fórmula nova alisa? Nunca mais eu apareço no YouTube. Vamos lá, vou passar aqui, ó, nessa primeira mecha. Gente, a gente passa com uma mão passando, né? E a outra que cheia de medo, se tremendo, mas vamos lá. Ó, gente, desliza fácil, vou passar mais... Ó, vou... tem que mostrar que eu tô pegando do pote, entendeu? Porque senão daqui a pouco, ó, vou tirar. Vou pegar aqui, entendeu, meninas? Porque daqui a pouco o povo se assai e vai falar que a gente não tá usando, mas eu tô usando. Ó, e venho passando aqui na mecha, gente. Eu acho que já tá bom, porque eu tô cheia de medo. Vou pra outro aqui, hein, ó. Passar mais, dar máscara no cabelinho. Ai, gente, a gente quer... É por isso que eu falo que não dá pra ser fina, entendeu? Porque a pessoa quer vir passar... Quer gravar vídeo passando produto no cabelo e de argola. Não dá. Vou passar nessa outra partezinha aqui do cabelo. Ai, eu acho que eu peguei muito, né? Tô acabando com o produto. Mas a gente passa bonita, ó, ó. Aqui já foi. Não vou nem ficar muito tempo, não, entendeu? Rolando, não. Porque, gente, se esse negócio aqui alisar, ó, ó, pegar aqui do pote, tá, meninas? Tá bom? Gente, mas o outro vídeo que eu fiz, que eu passei, cara, eu fiquei chocada.
Porque o meu cabelo ficou bonito, entendeu? Achei que o meu cabelo fosse ficar igual um bagaço, mas pelo menos ele ficou bonito. E ficou bonito mesmo, assim, eu fiquei boba. Calma aí que o grampo agora aqui resolveu querer aparecer no vídeo de gracinha. Se aquieta. No outro vídeo que eu fiz, gente, ficou babado meu cabelo, tá? Fiquei, ó, jogando o cabelo na rua, porque ficou bem bonito. Ó, passar aqui no resto do muco, porque eu não economizo, não economizo. Crise, crise, nós não trabalhamos com a crise não, querida. Por um cabelo bonito, meu amor, a gente não trabalha com a crise. Então agora, gente, ó, já tô com o cabelinho aqui presinho, bonitinho, tá? Vou botar um grampinho de salão de cabeleireiro que a gente rouba, que é esse aqui, bico de pato, vocês sabem. Todo mundo já voltou com esse grampinho aqui, ó, do salão de cabeleireiro pra casa e não voltou pra devolver, tá? Porque eu sei. Aí na tua casa, se tem esse grampo aqui, é porque você roubou das cabeleireiras e não voltou pra devolver, tá? Você acha que me engana com essa cara aí, meu amor? Me engana mesmo. Então, ó, vou deixar aqui, deixa eu ver quanto tempo que diz, gente. Porque eu nem li o rótulo, eu tô testando tudo aqui junto com vocês. Nossa, a letra é tão... Gente, letra pra que sai? Quero economizar na embalagem, é botar a letra pequenininha, que eu não tô enxergando nada. Deixa eu ver quantos minutos. Seus cabelos e mexe, deixa descansar no mínimo 10 minutos, tá? Tá falando pelo menos aqui 10 minutos. Então vamos deixar 10 minutos, porque eu não quero correr o risco. Vou deixar 10 minutos certinho. Vou enxagar o cabelo, finalizar e volto pra mostrar pra vocês como é que ficou, se deu certo. Porque se eu não aparecer aqui, entendeu? É porque meu cabelo caiu no banho, entendeu? E o pior é que a gente não pode nem reclamar, porque isso aqui não é pra cabelo cacheado e nem crespo, é pra cabelo liso. Então se não der certo, eu vou, ó. Se não der certo, a gente tá com o implante na cabeça, entendeu? Usa uma lace wig, tipo, coisas desse nível, entendeu? Uma peruquinha, se o cabelo cair. Mas a gente já deixa o produto no cabelo e vai orando, entendeu? Vai, se aí na tua casa, você vai orando, vai assim, ó, vai repreendendo. Não vai cair, não vai cair, não vai cair, não vai cair. Em nome de Jesus, não vai cair. Queima, Senhor, entendeu? Tudo que seja da diversidade, entendeu? Senhor, vai queimando, tudo que conspira, entendeu? Contra, vai queimando, que aí Deus trabalha e teu cabelo vai ficar belo, tá? Guarda essa dica. Então aqui, ó, vou deixar o produto já passo, já só o tempo que eu tô falando com vocês, já se passaram 2 minutos, tá? Vou enxaguar e aí a gente vai ver se o negócio funcionar e se não funciona, Lizena. Então calma aí. Gente! Olha o resultado do meu cabelinho! Olha o meu muquinho! Gente, eu tô chocada! Tô passada no ferro quente! Gente, olha isso! Olha, gente, olha o meu cabelo como tá! Meu amor, tô chocada! Olha, tô chocada, tô no chão! Tô jogada no chão, gente! Porque eu fico usando produto pra cabelo liso e olha como é que ele fica! Maravilhoso! Gente, eu tô chocada! Vocês que estão me viciando em usar produto pra cabelo liso, porque eu vou lá no Instagram, vocês ficam tudo pedindo e dizendo que quer resenha de produto pra cabelo liso. Vocês também gostam de uma graça, gente! Mas eu gostei bastante! Olha isso! Vocês que ficam com medo, gente, da Lizena, alisar cabelo crespo cacheado, não alisa dessa forma, gente. Não é assim, você passou igual a progressiva que vai esticar todo o teu fio, não. Por quê? Porque a Lizena, ela não tem nenhum componente químico pra alisar o seu cabelo. Eu acredito que esse produto, como é pra cabelo liso, pra quem usa diariamente, né, já tem um cabelo liso e usa diariamente, ele vai abaixar o volume, vai diminuir o frizz, e aí vai parecer que seu cabelo tá bem mais liso. Ele não tem nenhum componente químico que vai entrar no teu fio, e você que tem um black gigante, ele vai deixar liso, meu amor. Isso é impossível, só tacando química. Mas então, vamos ver o que a Lizena promete, tá? Essa aqui, gente, como eu falei pra vocês, é a Lizena nova, que ela é da tampa roxa. A Lizena que eu já tinha testado aqui no canal é aquela toda amarelinha, que foi um vídeo que bombou, que já tem mais de 1 milhão de visualizações, porque vocês são demais. Aí, vamos ver o que a Lizena diz aqui na embalagem dela, vamos ver. Cabelos mais lisos e sem frizz, como eu falei pra vocês, ó. Já sabia sem precisar ler. Já tá aqui, ó. Já tô ligada no babado. Não tô ganhando nada, Lizena. Muriel, me patrocina, entendeu? Porque aquele meu vídeo lá bombou. Tá todo mundo usando a Lizena. A Lizena já pode... Muriel já pode me patrocinar aí. Ó, cabelos mais lisos e sem frizz, lisos e longos e cresce cabelo, tá?
Aqui, gente, a proposta desse aqui da tampa roxa, desse produto da tampa roxa, é que ele diz que vai acelerar o crescimento. Mas pra você ver isso, você tem que usar constantemente, tá? Então eu não indico que você pegue todo fim de semana e use essa máscara. O ideal é que você use de 15 em 15 dias pra você poder ver o resultado, se o cabelo tá crescendo ou não. Eu vim aqui hoje mostrar pra vocês a proposta do produto, que ele realmente diminui o frizz. Eu percebo que o meu cabelo tá com pouco frizz. Ele tá cheio e ele tá definido. O frizz pro meu cabelo funcionou realmente. Agora, se o meu cabelo ficou grande, eu não tenho como explicar pra vocês, porque eu não fiz nenhum processo de usar ele constantemente pro meu cabelo crescer, tá? Então eu vou ter que passar mais dias e depois eu posso contar pra vocês se realmente o cabelo cresce ou não. Mas o frizz eu já vi resultado. Próxima coisa que a Lizena diz, ó: acelera o crescimento saudável dos cabelos com brilho e maciez. Tem brilho, tem maciez, que meu cabelo tá igual de algodão. E agora o preço. Quanto que eu paguei? R$13,90. Gente, eu paguei R$13,90. Não foi caro. Eu comprei lá no Shopping Vida. Quem é aqui de Nova Iguaçu vai conseguir achar. Não tô fazendo divulgação, não. É porque realmente quem mora em Nova Iguaçu sabe que lá no Shopping Vida... Shopping Vida não. O nome mudou. É Shopping Multidão. Lá, quem quiser procurar, a Lizena vai usar, tá? Como eu disse pra vocês, é um produto pra cabelo liso, tá, gente? É pra cabelo liso. Mas tem um monte de gente aí que já me falou que usa produto pra cabelo liso, que às vezes a mãe tem cabelo liso, a irmã tem cabelo liso, aí pega e na hora de botar no banheiro, tá vendo o creme e passa, tá? Então pode usar sem medo, que a Lizena não vai alisar o seu cabelo. Então, gente, é isso. Se vocês quiserem mais vídeos testando produto pra cabelo liso, sei lá, porque é alguma coisa louca que vocês queiram descobrir se realmente funciona ou não, só deixar aqui nos comentários que eu vou tentar trazer pra vocês. Beijo e até a próxima. Tchau! Não se esquece de se inscrever no canal e me seguir no Instagram, hein?